Salve rapaziada, tudo bom com vocês? É galera, olha o que saiu do Ghost Mítico aí no COD Mobile. É tipo um mini filme, né? Da história do Ghost Mítico, e a Activision acabou de postar agora há pouco. Então eu vou mostrar pra vocês agora de primeira mão. Mas, galera, eu falo uma coisa pra vocês: compensa muito pegar o Ghost Mítico, quem não pegou aí depois, tenta aí, galera, pegar mais pra frente, eu acho que vai ficar aí quase um mês a roleta dele. É um personagem que vale muito a pena E é um dos personagens míticos mais irados Que a gente tem aí no Quad Mobile Compensa demais aí pegar ele E o legal É que mesmo na versão base dele Mesmo que você não upe ele no máximo É um baita de um personagem lindo Cara, essa mochilinha que eu botei no meu Ficou engraçada Porque a mochila é maior que ele, tá vendo? Cara, muito louca essa mochila Mas como vocês podem ver A versão base dele é muito linda, vale muito a pena esse personagem, galera. E aqui eu vou mostrar para vocês, né? O trailer que saiu, que parece um filme do Ghost Mítico. Vou mostrar detalhe por detalhe. Aqui o Ghost tá na versão básica, o Wiley tá tendo um ataque ali, ó. Acerta um Ghost. Beleza. Aí ele tá ali de boa, se recuperando com o Wiley. Essa cena dele com o Wiley, o Wiley traz o celular para ele, né? Olha que louco, cara. Aí ele tira a máscara ali, ó. Do cachorro dele e tal. Cara, muito irado. Aí ele tira dele também. Cara, muito louco esse trailer que a Activision postou, cara. Muito da hora, galera. E aí, ó, ele acorda, ó, o pessoal tá em cima dele. Aí o Wiley salva ele. Aí ele fica doido, né? Já transforma e vai com tudo pra cima de todo mundo, cara. Olha que louca essa cena. Ó. E aí o Wiley também se transforma, ó. Vai para cima e já pega logo nas costas, cara. Ó que irado, cara. Mano, muito irado. E essa cena aqui, cara, ó? Nossa, galera, o cara tipo tá pegando fogo ali, né, no ombro dele. E ali, ó, você vê que ele tá pegando fogo, né, no ombro? E aí o Ghost chega com tudo e vai para cima, cara. Muito da hora, muito irado, cara, ó. Essa cena do Ghost. E aí vem essa cena aqui do Ghost eterno, galera. Muito da hora, muito show de bola, compensa demais, cara. Vale a pena realmente pegar aí esse personagem na conta, galera. Eu achei muito da hora esse trailer, esse teaser, né? Que eles colocaram aí do Ghost que saiu agora, do Ghost mítico. Muito irado sobre o Ghost mítico. Eu achei muito da hora mostrar a temática, a história. Cara, muito irado mesmo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Que Activision acabou de postar o trailer. Ótimo dia para todo mundo, bom final de semana. Tamo junto e é nóis, galera!